O que você prefere são doces? Vamos lá? Nesse vídeo você vai ter várias opções de doces para a gente descobrir qual doce você mais prefere. Mas antes, já se inscreve no canal e deixa aquele like. Não perca nenhum vídeo, vídeo novo todos os dias, hein? Ativa o sininho. O que você prefere? Fino sinos ou fino dentaduras? O que você prefere? Fino tubes ou fino de marshmallow? O que você prefere? Fino de bananas ou fino de amoras? O que você prefere? Sorvete ou açaí? O que você prefere? Brigadeiro enrolado ou brigadeiro de colher? O que você prefere? Pudim ou manjar? O que você prefere? Mousse de maracujá ou mousse de chocolate? O que você prefere? Coca-Cola ou Pepsi? O que você prefere? Jujuba ou Mentos? O que você prefere? Chocolate Garoto ou chocolate Nestlé? O que você prefere? Trufa de maracujá ou trufa de chocolate? O que você prefere? Pavê de chocolate ou pavê de limão? O que você prefere? Torta de morango com chocolate ou torta de limão? O que você prefere? Kit Kat ou Bis? O que você prefere? Beijinho com cravo ou beijinho sem cravo? O que você prefere? Torta de chocolate ou torta de morango?